Código Vermelho para a Humanidade. Novas informações revelam que o planeta está pilotando a base de suco de dinossauro e prestes a cair no vulcão sem paraquedas. A Austrália e o Brasil vão falar comigo agora e querem mudar essa notícia. Agradeço pela presença, bolalheiros. Prazer é meu, mano. E aí, parceiro? Austrália, você negou com firmeza a notícia de que o uso de carvão tem que ser diminuído. É, quer falar sobre isso? É, então, irmãozinho. O carvão tá aí desde que o mundo é mundo, so. Pode crer que a gente é um dos maiores produtores e consumidores de carvão do mundo, mas sem nada a ver com nada, né? O povo tem que esquentar. Ok, mas você tá literalmente pegando fogo agora. Não seria melhor tentarmos evitar isso? O fogo é subjetivo, tá ligado, parceiro? A verdade é o seguinte, ó. Quando tudo acabar de queimar, vai ter mais espaço pras vacas. Todo mundo adora hambúrguer. Pra que as árvores servem? Nada. Bem, obrigado a vocês dois por esses brilhantes exemplos de dissonância cognitiva e viés de confirmação. Últimas palavras? Não, irmãozinho. Eu não. Tá bom.